paguei as provas. Eu paguei as provas. Mentira que eu paguei as provas. Eu paguei as provas. Que a Clara, ela tava lá falando comigo. Aí eu olhei. Thank you.
galeria. Será que tá aqui na minha galeria? 4, 5, 4, 3, 10. Mentira, só que ele tem que seguir, pai. Alguém coloca aqui nos comentários. Não tá não. Esse aqui é um vídeo de, sei lá, uma hora que eu fiz. Thank you.